This is the future. Tranquilo, velho. Oi? Saí do meu serviço agora, velho. Beleza, pode tirar o capacete. Pode tirar o capacete. Eu tô gravando, pode parar de gravar? Pode. Opa. Pode ser sua, bicho? Isso. Tá. Tá, você é habilitado? Sim. Pode parar. Valeu. Obrigado. Um quadro meio estranho. Mas tá tudo certo. Seus homens. Eita. Bom. Quarteira tá aberto, né? Boa carteira. A chuva. Eu acho que é isso. Eu tô com a... Ontem e hoje, mano. Os cara, eita, ai, olha essa ladeirona, viado. Eita, tio, vai. Calma, a gente não é bandido, não. Vai, caralho. Não, a gente não é bandido, não. Eita, tio, não tá perguntando, não. Eu tô brabo, mano. Tá bom, eu vou deitar, tá tranquilo. Só um minutinho que eu tô tomando, só fazendo uma abordagem aqui, só um minutinho. Mas liga aí, Du. Posso levantar, pai? Eu não sou ladrão, não. Não, vai ficar essa placa levantada aí. A minha placa não tá levantada, não. Não, beleza. Bom, no dia de... É mentira!
azedou aqui. É, quadrinho logo cedo. Caixinha, tá ligado?
Bom trabalho aí. Obrigado, obrigado. Obrigado. O bagulho foi quase, pai. Cê é louco, os caras embaçou demais no escapamento, mano. Mas, mano, tava com a flauta. Eu falei que tá dentro dos DC-10. Eu mandei fazer o escapamento. Entendeu? Tá um sistema full. É esportivo aí. Então, mas tá com a flauta lá, abafador. Tá dentro do limite permitido. Sei que foi treta, mano. Os caras quase guinchou minha moto, pai. Quase que a moto foi presa. Mano do céu, que quadro, velho. Que quadro. Troquei mó ideia, mano. Quero agradecer a Polícia Militar de São Paulo aí por essa abordagem, essa fiscalização. Porque eu canso de falar aqui, né, rapaziada, se a moto fosse roubada, os policiais tinham recuperado agora nessa blitz. This is the future. This is the future.